hoje, ao vivo. Gugu traz os novos sucessos de Frank Aguiar. Você vai morrer de rir com as novas cacetadas do Gugu. O Telegrama Legal apronta com as felinas. Mas você tá caidinha. E o som do Dudu Nobre. Domingo Legal ao vivo. Hoje, após o Qual é a Música?